Gente, vamos de saco. Pesado mesmo. Esse é o cágado. Ele é feio demais. Deixa eu ver com a natureza, né? Vai, tranquilo, vai. Show de saco, vai. Show de bola, hein? Isso é a natureza. Coisa linda. Olha o Marconi aí, estourando a mata nativa aqui, hein? Tem mais, hein? Aguarda. É isso aí, galera. Continuação, hein?